Senhor, hoje meu coração se recorda de momentos que a mente já havia arquivado. E ao recordar, uma brisa suave me toca. Não é vento, não é emoção, não é pensamento. É o teu Espírito, descendo em forma de lembrança e me abraçando com ternura. Ó Espírito Santo, tu não precisaste gritar para ser ouvido. Tua voz foi memória sussurrada. Teu toque foi lembrança sagrada. E ali, no meio da minha distração, tu me fizeste lembrar de quando eu era criança e sentia paz sem saber o porquê. Tu me fizeste lembrar de noites em que chorei escondido, mas fui consolado por uma presença que eu não compreendia. Agora eu sei. Era tu. Tu estavas lá, mesmo antes que eu te reconhecesse. E agora, com o coração mais maduro, voltas com essas lembranças, não para me levar ao passado, mas para me mostrar que nunca estive só. Tu desces como lembrança para me abraçar, quando meus dias se tornam frios demais. Tu desces como saudade santa, para me lembrar de quem eu sou em ti. Senhor, quantas vezes eu pedi sinais, quantas vezes supliquei que falasses alto, mas tu preferiste o silêncio das lembranças. E nesse silêncio, algo em mim floresceu. Floresceu fé, floresceu confiança, floresceu rendição. Tua presença me visita como um perfume esquecido, como uma canção que eu ouvia na infância, como uma oração da minha avó, como uma palavra que um dia ouvi no fundo de uma igreja. E essas lembranças têm teu selo. São teus braços me envolvendo outra vez. Espírito Santo, tu és o Deus que não grita. Tu és o Deus que toca. Tu és o Deus que sussurra dentro da alma. E eu te sinto, nesta memória, neste instante, neste abraço invisível. Continua comigo, Espírito. Não preciso que fales alto. Só preciso que continues descendo, em forma de lembrança, e me abraçando onde ninguém mais alcança. Senhor, teu silêncio me ensinou mais do que 1000 palavras humanas. Porque, quando todos se calaram, tu me visitaste com o som da eternidade disfarçado de lembrança. Uma lembrança que não fere, mas cura. Que não aprisiona, mas liberta. Que não entristece, mas consola. Ó Espírito Santo, quando eu quis desistir, tu me fizeste lembrar de onde me tiraste. Quando pensei em recuar, tu trouxeste à tona aquela tarde em que te senti pela primeira vez. Eu era jovem, talvez até confuso, mas fui tocado por algo que não se explica. E agora, nesse tempo em que as vozes se multiplicam, tu desces em silêncio, não para me entreter, mas para me restaurar. Cada memória que tu me trazes é um tijolo que reconstrói minha fé. Cada lembrança é um toque teu dizendo, eu ainda estou aqui. E o mais impressionante, Espírito Santo, é que tu usas até mesmo lembranças dolorosas para me curar. Tu desces sobre o vale onde fui ferido e transformas o choro em sabedoria. Tu me fazes ver que não foi o fim, que aquilo também foi teu cuidado, que as perdas, por mais que doam, carregam sementes que só germinam com teu sopro. E assim, eu te recebo novamente, não com pressa, não com ansiedade, mas com reverência. Tu não vens com pressa, tu vens com propósito. Tua vinda é leve, tua vinda é precisa. Tua vinda é suave como o vento que embala as folhas de madrugada. E é por isso que me entrego, não mais esperando grandes espetáculos, mas me rendendo a pequenos toques, que carregam o peso da glória. Continua comigo, Espírito, fica mais um pouco. Senta aqui, no meu silêncio, e continua descendo, em forma de lembrança, até que todo meu ser seja um altar para ti. Senhor, enquanto te espero, o tempo se curva diante da tua eternidade. Minhas urgências já não gritam mais alto, porque teu toque silencioso acalmou minha pressa. Tua presença sutil tem mais poder que 1000 promessas humanas. E quando me lembro das vezes em que pensei que seria o fim, tu me levas de volta, com ternura, aquelas noites em que me ajoelhei sem forças e fui abraçado sem perceber. Era tu, Espírito Santo. Tu me envolveste em oração sem palavras. Tu me cobristes com um amor que não impõe condição. Tu me lembraste que a tua fidelidade não depende da minha performance, mas do teu coração inabalável. Cada vez que uma lembrança me visita com paz, sei que foste tu quem a enviou.
Cada vez que meu peito aperta de emoção sem motivo, sei que és tu me chamando de volta ao colo. Quantas vezes chorei com saudade de algo que nem entendia. Agora sei, era saudade de ti. Saudade do toque que só o céu sabe dar. Saudade do amor que já me conhecia antes que eu nascesse. Espírito Santo, continua descendo como lembrança viva, como memória santa, como abraço restaurador. Porque cada vez que me lembro do teu toque, algo dentro de mim é ressuscitado. A fé renasce, a esperança floresce, a coragem retorna. Tu me dás coragem para continuar, não porque tudo está resolvido, mas porque tu estás comigo. E onde tu estás? Até o deserto vira jardim, até o vazio se torna canção, até a lágrima se torna unção. Hoje, eu te peço, seja minha lembrança diária, seja o sopro que me visita ao acordar, seja o abraço que me cobre ao dormir. E se, em algum momento, eu me esquecer de ti, que tu uses minhas próprias lembranças para me reencontrar. Continua comigo, porque mesmo sem palavras, tu me dizes tudo o que eu preciso ouvir. Senhor, há dias em que o mundo inteiro parece cinza, e a alma clama por uma cor, uma luz, um gesto. E então, tu vens, não com trovões, mas com uma lembrança simples, um cheiro antigo, uma canção esquecida, uma cena da infância. E ali, no meio da dor, tu me abraças sem tocar. Ó Espírito Santo, como é doce te reconhecer nas entrelinhas da memória, na cadeira onde meu pai orava, no pano de prato bordado por minha mãe com versículos, no som do rádio tocando louvores pela casa, na Bíblia aberta sobre a mesa de alguém que já partiu, mas que ainda ora por mim do outro lado da eternidade. Tu usas as coisas mais simples para fazer as maiores curas. Tu usas aquilo que eu achava esquecido para reacender o que eu pensava estar morto. Tu desces, Espírito, não como um espetáculo, mas como aquela lembrança de quando eu fui perdoado, de quando te pedi uma resposta e recebi paz, de quando não tinha nada, mas fui completo em ti. Eu te sinto agora. Sim, sinto-te profundamente, porque esse calor suave no peito, essa lágrima que escorre sem tristeza, esse silêncio cheio de significado, são teus sinais. Tu estás aqui, e só quem te conhece sabe. Tua presença não precisa de barulho. Teu agir não precisa de anúncio. Tua cura não precisa de aplausos. Tu curas enquanto ninguém vê. Tu reconstróis enquanto o mundo me chama de ruína. Tu me preparas quando todos pensam que é o fim. Por isso, Espírito Santo, abraça-me outra vez com tua lembrança viva. Sopra dentro de mim a memória do teu amor. Faz-me lembrar de quem eu sou aos teus olhos. Faz-me lembrar da promessa. Faz-me lembrar do teu sim eterno. E se algum dia eu me perder de novo, usa minhas lembranças para me reencontrar. Senhor, o teu Espírito não grita. Ele não invade. Ele espera. Ele observa com amor. Ele desce quando o coração se abre e repousa quando o silêncio se faz. Hoje, neste lugar secreto, eu te dou espaço, Espírito. Te dou meu tempo. Te dou minhas memórias. Te dou o que ainda me dói. Te dou o que ainda me confunde. E também te dou as lembranças que me edificam. Toca nelas com tua unção. Transforma lembranças em altares. Transforma memórias em testemunhos. Transforma aquilo que pensei que fosse trauma em ponto de encontro contigo. Porque tu, Espírito, és especialista em transformar cinzas em beleza, dores em adoração e esquecimentos em revelação. Hoje, tu me fizeste lembrar daquele dia em que ninguém me entendeu, mas fui consolado por uma força invisível. Agora sei, eras tu. Tu estiveste lá quando perdi aquela pessoa. Tu estiveste lá quando o mundo virou costas. Tu estiveste lá quando o diagnóstico chegou. Tu estiveste lá quando meu quarto se tornou meu refúgio. E mesmo sem saber, eu te reconheci naquele abraço que não vinha de carne nem de sangue, mas do teu vento, da tua voz que sopra dentro. Quantas vezes me esquecerei disso, Senhor? Quantas vezes deixarei que as preocupações abafem tua voz? Hoje eu te peço, Espírito, continua descendo, não para me emocionar, mas para me transformar. Que cada lembrança venha com cura, que cada toque tua me molde, que cada memória se torne resposta,
e que todo esquecimento seja vencido pela tua presença viva. Sim, Espírito Santo, tu desces em forma de lembrança, mas quando me abraças, o presente se enche de eternidade. Senhor, quantas vezes me perdi em pensamentos, em dores, em vazios, mas bastou uma lembrança soprada por ti, para tudo voltar a respirar dentro de mim. Bastou um toque sutil da tua presença, para o coração apertado se tornar um coração rendido. Hoje, Espírito Santo, eu te convido a visitar os lugares mais ocultos da minha alma, as gavetas fechadas, as lembranças que escondi até de mim mesmo, os porões da alma onde arquivei dores que não quis mais ver. Vai lá, Espírito, toca nelas com teu amor, sopra nelas tua luz, porque onde tu entras, nada permanece igual. Tu não apenas me lembras do que vivi, mas me revelas o que não percebi quando vivi. Tu me mostras que naquela perda havia salvação, naquela espera havia preparação, naquela decepção havia direção, naquele silêncio havia tua voz mais pura. Tu és o intérprete da minha história. Tu me revelas o que eu não soube entender sozinho. Tu me fazes ver com olhos do céu, e não com olhos da carne. Por isso, eu te peço, não pare. Continua me visitando em forma de lembrança. Continua me abraçando com a brisa das tuas memórias. Continua me ensinando que teu silêncio fala, e que teu toque transforma até o que já foi vivido. Sim, Espírito, tu és o Deus que reescreve até o passado, não mudando os fatos, mas mudando meu olhar sobre eles. Tu dás sentido ao que parecia injusto. Tu revelas glória onde eu via fracasso. Tu transformas pranto em promessa, e eu me rendo. Faz de mim teu altar de memórias santificadas. Que cada lembrança que me visitar seja mais um passo na minha cura, mais uma camada da minha fé, mais uma semente de eternidade. Continua comigo e permanece até que cada lembrança seja morada para a tua paz. Senhor, eu te adoro por cada instante em que não entendi, mas fui sustentado, por cada noite em que chorei em silêncio, mas fui acolhido por um abraço invisível, por cada vez que desejei ouvir teu grito, mas recebi um toque leve, uma lembrança, um sussurro que me devolveu o chão. Ó Espírito Santo, tu me mostras que a fé não se constrói apenas em milagres visíveis, mas nas memórias resgatadas, nos detalhes revisitados, nos cenários esquecidos que ganham novo sentido em ti. Hoje, lembro daquela conversa simples que mudou o meu dia, daquele versículo que saltou da página, daquele louvor que tocou minha alma quando ninguém sabia. Era tu estavas ali, em tudo, mesmo quando eu não sabia te nomear, mesmo quando minha mente dizia que eu estava só. Tu, Espírito, me cercavas com lembranças suaves, com paz que não pedia licença. Agora, meu coração se curva diante de ti, porque percebo que cada memória restaurada por ti é como uma página escrita com tinta celestial. Quantas vezes ainda duvidarei da tua presença? Quantas vezes esquecerei que tu me cercas até nos pensamentos mais simples? Por isso, Espírito de Deus, eu te entrego todas as minhas lembranças, as que doem, as que aquecem, as que me fazem sorrir, e até as que me fizeram sangrar. Purifica cada uma com teu toque, visita cada uma com teu bálsamo, habita nelas, para que elas não me governem, mas sejam testemunhas do teu agir. E quando, no futuro, eu estiver prestes a desistir, quando o medo quiser me fazer calar, lembra-me, Espírito, que tu não gritas, tu tocas, e esse toque basta. Esse toque me levanta, esse toque me reconstrói, esse toque me leva de volta para casa, porque cada lembrança é em ti. É um reencontro com o céu. Senhor, neste momento de rendição profunda, eu te dou acesso às raízes mais antigas da minha história. Tu que sondas o mais íntimo do ser. Tu que vês além do que até eu mesmo consigo lembrar. Tu que me criaste antes que meus dias existissem. Sabe exatamente onde colocar teu toque suave. Espírito Santo, cura a lembrança da minha infância ferida. Cura as palavras que me marcaram como flechas. Cura os olhares que me diminuíram, as ausências que me moldaram, as comparações que me machucaram. Tu estavas lá. Sim, tu estavas. Mesmo quando meu coração era pequeno demais para entender.
Teu amor já me protegia do que eu nem sabia temer. Hoje, quando me tocas com lembranças, eu não fujo mais, porque sei que teu toque é redentor. Tu não me expões. Tu me resgatas. Toca nas vezes em que fui traído, nas vezes em que fui deixado de lado, nas vezes em que confiei e me decepcionei. Toca em cada despedida que meu coração nunca digeriu. Toca nas cenas que ainda voltam nos meus silêncios. Transforma, Espírito Santo, transforma tudo isso em altar de adoração. Que nenhuma dor permaneça como ferida, mas como testemunho de graça. Sim, porque onde a tua presença repousa, até o trauma vira ponte, até o medo vira estrada, até a lembrança mais dura pode ser suavizada por tua paz. E hoje eu entendo, não preciso esquecer para ser curado, preciso lembrar contigo, preciso permitir que tu desças em forma de lembrança e me abraces no ponto exato onde pensei que não havia mais solução, porque tu és o Deus das entrelinhas, dos detalhes, dos suspiros escondidos, das lágrimas que ninguém viu cair. Tu me curas sem me violentar, tu me restauras sem me expor, tu me ergues sem que eu precise me justificar. Por isso, Espírito Santo, continua comigo, continua descendo, com leveza, com paciência, com amor, toca em cada lembrança e faz do meu passado um jardim que exala teu nome. Senhor, hoje compreendo que cada lágrima que derramei no silêncio foi registrada em teu livro eterno. Nenhuma dor foi em vão, nenhuma perda passou despercebida. Tu estavas lá, mesmo no escuro, mesmo no barulho do medo, mesmo quando eu disse que não aguentava mais. E agora, Espírito Santo, tu desces outra vez, com tua suavidade que desmonta minhas defesas, com tua ternura que confronta minha dureza, com tua presença que não grita, mas invade tudo. És como a brisa da tarde, que entra pela janela e muda o clima do coração, como aquela música antiga, que me lembra que já fui feliz contigo, como aquele perfume de oração, que minha avó carregava nos joelhos. Tu és familiar e eterno ao mesmo tempo. Tu és íntimo e soberano. Tu me tocas sem que eu precise explicar. Tu me abraças sem me julgar. E quando me lembro, quando te permito me fazer lembrar, eu me reconecto. Eu volto ao centro, eu volto à esperança, eu volto à fé. Por isso, Espírito de Deus, leva-me em teus braços através das lembranças. Mostra-me que nem tudo está perdido. Mostra-me que ainda há sementes no solo seco. Mostra-me que a lembrança de ontem pode ser a revelação de hoje. Tu és o Deus que redime o tempo. Tu és o Senhor que cura através do que já passou. Tu és aquele que faz do deserto um lugar onde chove lembrança, e onde cada gota traz cura. E mesmo que as dores voltem, eu te peço, volta também, Espírito Santo, volta com tua brisa, volta com teu sopro, volta com teu abraço silencioso, que aquece que ninguém mais toca, porque quando tu desces em forma de lembrança, meu espírito se reconcilia com o céu. Senhor, neste momento, minha alma se prostra em reverência, porque percebo que até os dias em que me achei esquecido foram, na verdade, dias de preparação. O teu silêncio era trabalho, tua demora era proteção, tua ausência era ilusão, porque tu nunca foste embora. E hoje, Espírito Santo, eu te vejo com os olhos do Espírito. Tu não gritas, tu não fazes barulho para ser notado, tu apenas sussurras, e mesmo assim, tudo se transforma. Tua voz é como um vento leve que atravessa o tempo e me alcança através de lembranças. Tua voz é como o toque de uma mãe no rosto do filho que chora. Tua presença é como o céu que desce sem alarde e cobre de paz o meu desespero. Quantas vezes eu quis te ouvir no estrondo, e tu vieste no sussurro. Quantas vezes te pedi que falasses alto, e tu me ensinaste a ouvir baixo. Quantas vezes roguei por uma manifestação poderosa, e tu me envolveste em lembranças singelas, mas cheias de glória. Tu desces em forma de lembrança, mas cada lembrança tua é um abraço que eu não sabia que precisava. Quando me lembro da tua fidelidade, sou curado. Quando me lembro do teu cuidado, sou restaurado. Quando me lembro das vezes que pensei estar só,
mas fui carregado, sou fortalecido, e por isso te adoro. Por tua presença que respeita meu tempo, mas nunca abandona meu processo. Hoje, Espírito, eu te entrego também que ainda não consigo lembrar, as dores esquecidas, os traumas bloqueados, os momentos que minha mente ocultou, mas que minha alma ainda carrega. Tu és o Espírito que revela com amor, cura com verdade e transforma com mansidão. Então revela, cura, transforma, vem sobre mim como vento de revelação, desce como memória que liberta, abraça-me como lembrança que aquece e conduz, e faz-me caminhar com passos leves, porque agora sei, meu passado já foi tocado pela eternidade, e se tu estás nele, nenhuma lembrança poderá mais me ferir. Ela apenas servirá para me fazer adorar. Senhor, sei agora que o passado não é prisão quando está em tuas mãos. É testemunho, é caminho pavimentado pela graça. É lugar onde tua misericórdia brilhou mesmo quando eu não via. É cenário em que tua bondade se revelou no meio da dor. Espírito Santo, continua soprando sobre mim lembranças que me reaproximam de ti, mesmo aquelas que eu temi por tanto tempo, mesmo aquelas que causem lágrimas, pois se for tu quem toca nelas, eu saberei que posso passar por dentro do vale, sem me ferir outra vez. Tu és o vento que varre o pó da amargura, e revela que ali havia sementes escondidas. Tu és a voz que sopra sobre ossos secos, e os transforma em exércitos vivos de esperança. E quando tu me visitas com lembranças santificadas, não há mais espaço para vergonha, só para cura, só para perdão, só para gratidão. Espírito que consola, ensina-me a usar minha memória como oração, que ao lembrar, eu não murmure, que ao lembrar, eu não me revolte, mas que ao lembrar, eu ore. Ore com gratidão pelo que sobreviveu, ore com humildade pelo que aprendi, ore com confiança no que ainda virá. Leva-me, Espírito, a um lugar onde minhas lembranças não sejam um peso, mas asas, onde as dores antigas não sejam correntes, mas degraus. Ensina-me a lembrar contigo, a visitar meu passado de mãos dadas contigo, a olhar para os desertos com os olhos de quem viu maná, a olhar para os vales com os olhos de quem viu flores brotando do chão seco. Hoje, mesmo sem ouvir teus gritos, eu descanso no teu toque, mesmo sem ver sinais no céu. Eu sigo as pistas que deixaste na minha história. Cada gesto teu me reencontra, cada memória em ti me reconstrói. Fica comigo, Espírito de paz, e que cada lembrança que ainda virá seja acompanhada de um novo nível de cura, um novo cântico, uma nova revelação, porque tu desces em forma de lembrança e me abraças com o sopro eterno de um Deus que nunca esquece de mim. Senhor, como é profundo teu agir. Tu me curas sem precisar me explicar. Tu me revelas sem precisar te justificar. Tu me tocas sem alarde. E nesse toque, meu mundo interior se transforma. Hoje percebo que as lembranças que voltam não são para me condenar, mas para me convidar a te ver nelas. Sim, tu estavas lá, em cada despedida, em cada saudade, em cada porta fechada, em cada espera longa demais. Tu estavas nos silêncios, nos nãos, nos atrasos que hoje eu chamo de livramentos. E mesmo quando eu perdi a esperança, tu aguardaste por mim, até o dia em que eu estivesse pronto para buscá-la de novo. Espírito Santo, faz da minha mente um altar, faz das minhas memórias um santuário, faz da minha história um louvor. Toca nas lembranças que ainda me visitam à noite, toca nos nomes que ainda doem quando penso, toca nas palavras que ainda ecoam, toca nas cenas que insistem em se repetir, mas toca com teu amor, toca com tua paz, toca com tua luz. Que cada lembrança escura receba tua claridade, que cada lembrança fria receba tua presença, que cada lembrança dura se derreta no calor do teu abraço, porque tu és o Espírito que me abraça em forma de lembrança. Não precisas falar alto, teu silêncio já diz mais que 1000 vozes. Tua brisa tem mais poder que qualquer tempestade. Tua leveza pesa mais que o mundo todo, porque nela está todo o peso da glória. E eu te adoro por te revelar assim, com tanto zelo, com tanta delicadeza, com tanto amor. Continua comigo, Espírito Santo,
e nunca deixe de descer com tua presença suave sobre os campos da minha memória, porque ali, onde um dia houve dor, hoje haverá jardim, porque onde tu tocas, até as lembranças mais tristes florescem. Senhor, a cada passo nesta oração, sinto-te mais perto, não porque te aproximes de mim, mas porque eu, finalmente, me disponho a perceber-te. Tu sempre estiveste aqui, mas agora minha alma está mais sensível, meu coração mais aberto, minha memória mais rendida. E é nesse estado de rendição que te dou permissão para ir mais fundo. Vai onde ninguém nunca foi. Vai onde até eu tive medo de entrar. Vasculha os porões da minha alma. Revela o que está escondido sob anos de autopreservação. Toca com tua brisa onde só havia poeira. E sopra a vida onde só existia esquecimento. Porque eu sei, não há lembrança tão escondida que tua luz não alcance. Não há dor tão antiga que teu amor não cure. Não há trauma tão silenciado que teu sussurro não consiga nomear. Espírito Santo, mostra-me onde me perdi. Mostra-me onde comecei a esquecer de mim mesmo. Mostra-me o dia em que decidi calar minha dor, para não incomodar os outros. E então, segura minha mão. Caminha comigo até aquele momento, mas não para revivê-lo, para redimi-lo. Não para me ferir outra vez, mas para me curar com teu abraço, com teu olhar que tudo vê, mas não acusa, com teu toque que tudo sente, mas não invade, com teu amor que tudo entende, mas nunca oprime. Tu desces em forma de lembrança e me recontas minha própria história, não como quem julga, mas como quem cura, como quem diz: eu estive lá, e mesmo que você tenha se esquecido de mim, eu nunca me esqueci de você. E isso basta, isso cura, isso restaura, porque se tu estavas lá, então há esperança, então há sentido, então há redenção. E eu te louvo, Espírito Santo, porque a lembrança que hoje me dói, amanhã será testemunho, porque tu estás comigo em todas as páginas, até naquelas que eu tentei rasgar. Senhor, se até o que sangrou em silêncio está sendo tocado agora, é porque nada em mim está fora do teu alcance, nem o que calei, nem o que engoli com lágrimas, nem o que escondi dos outros, nem o que fingi esquecer. Hoje, Espírito Santo, eu te convido a fazer morada nos cantos esquecidos da minha história. Senta na cadeira vazia das promessas não cumpridas. Caminha nos corredores escuros da culpa. Dorme no quarto das perdas. E acende tua luz onde antes só havia lembrança cinza. Porque se tu me abraças com lembrança, então tudo pode se tornar cura. A infância ferida, o abandono não dito, os medos que me fizeram crescer antes da hora. Cada um desses momentos agora é teu campo de atuação. Sopra tua presença sobre os dias que ninguém aplaudiu. Abraça com teu vento os momentos que me fizeram duvidar de mim. E ensina-me que não foi desperdício, foi preparação. Eu não sabia, mas tu estavas me moldando. Eu não via, mas tu estavas escrevendo. Eu não ouvia, mas tu estavas sussurrando. E agora, nesse tempo de revelação, tu me dás o presente da memória redimida, da lembrança santa, do passado convertido em altar. Já não temo lembrar, porque teu espírito já está lá. Já não fujo do que vivi, porque o que vivi foi chão para te encontrar. Tu és o Deus que transforma memórias em orações, cicatrizes em mensagens, silêncios em canções. E eu te glorifico por isso. Espírito da verdade, continua soprando, soprando luz sobre tudo que um dia foi escuridão, soprando consolo sobre tudo que um dia foi desespero, soprando sentido sobre tudo que um dia foi confusão. Tu não precisas gritar. Tua paz já é suficiente. Tua brisa já é poderosa. Tua lembrança já é milagre. Continua comigo, até que toda a minha história esteja embebida da tua presença, e cada memória minha seja um reflexo do teu amor que não desiste. Senhor, hoje entendo que antes me escapava, que não é no barulho que te encontro, mas no espaço entre os pensamentos, no intervalo entre uma lágrima e outra, no silêncio que vem depois do cansaço. Ali, onde não há força para gritar, tu me tocas com uma lembrança. E essa lembrança, embora pequena aos olhos humanos, é um abraço eterno tua parte. É o teu jeito de dizer: estou aqui,
mesmo quando você não sente, mesmo quando você duvida, mesmo quando você desiste. Tua presença não precisa de palco, ela precisa de rendição. Tua glória não chega com alarde, ela entra no coração contrito, e nessa rendição, eu te dou livre acesso ao que sou. Espírito Santo, derrama tua brisa suave nos campos secos da minha alma. Molha com teu bálsamo as terras rachadas da minha fé. Toca com tua doçura as raízes que estavam mortas, e faz brotar de novo esperança onde só havia lamento. Tu és especialista em fazer florescer onde tudo já foi enterrado. Tu és mestre em ressuscitar o que todos declararam fim. Tu és Senhor dos comércios que surgem depois dos desertos, e por isso te adoro. Hoje eu declaro, Espírito, com lágrimas de adoração. Tu não gritaste, mas eu ouvi. Tu não explodiste em sinais, mas eu vi. Tu não chegaste com trovões, mas eu senti. Tua lembrança me visitou, e com ela veio cura, consolo, direção e paz. E se essa paz agora habita em mim, nada mais pode me separar de ti, nem as dores passadas, nem os erros cometidos, nem os desertos que ainda virão, porque agora sei, tu desces como lembrança, mas teu abraço permanece como eternidade. Continua comigo, até que minha mente só se lembre de ti, e meu coração só deseja a tua voz. Senhor, agora posso caminhar com mais leveza, não porque tudo mudou por fora, mas porque por dentro fui abraçado. Fui tocado por um amor que conhece cada linha da minha história, e mesmo assim, permanece. Não há mais pressa em mim, não há mais desespero, pois quando o Espírito desce em forma de lembrança, ele organiza até o tempo. Ele alinha os ponteiros da minha alma com o relógio do céu. Ele me mostra que cada coisa tem seu momento, e que há bênçãos que só florescem depois da espera. Eu te louvo porque não te apressas. Teu silêncio não é ausência, é cuidado. Tua demora não é castigo, é lapidação. E se me fizeste esperar, foi porque a promessa não podia chegar de qualquer jeito. Ela precisava me encontrar pronto, preparado, curado, em paz. E é isso que tua lembrança traz. Paz. Não uma paz superficial, mas uma paz que se instala como raiz, que se firma em solo profundo, que me sustenta nas estações difíceis. Espírito Santo, sussurra sempre em mim quando eu estiver perto de esquecer. Sussurra que tu me amas. Sussurra que estou no caminho. Sussurra que ainda que eu tropece, tua mão me levanta. Sussurra que as lágrimas que derramei foram vistas, que os gritos silenciosos da alma foram ouvidos, e que cada oração feita no escuro foi respondida com luz. Eu te adoro por seres o Deus que sussurra, e mesmo assim, comove os céus. Tu não precisas me impressionar com milagres, porque teu amor já é milagre suficiente. Continua me visitando com tua lembrança. Continua me envolvendo com teu abraço. Continua me ensinando que o passado é um campo fértil, quando é regado pela graça, e que o futuro é teu presente em mim. Senhor, faz de mim um memorial vivo da tua fidelidade. Que quem olhar para mim veja o teu toque. Que quem ouvir minha história perceba tua brisa. Que até minhas cicatrizes falem de ti. Porque agora sei, tu não gritaste, mas teu silêncio me salvou. Senhor, tua brisa me encontrou onde a tempestade morava. E sem fazer alarde, tu fizeste calar os ventos da ansiedade, os trovões do medo, as chuvas densas da dúvida. Nenhuma palavra alta, apenas tua lembrança, chegando mansa, tocando firme, curando tudo. Tu não disseste vai passar. Tu vieste e passaste comigo. Tu não prometeste que seria fácil. Tu te tornaste força nos meus dias fracos. Tu não apagaste o passado. Tu o reescreveste com tua luz. E agora, Senhor, eu te entrego cada folha em branco que ainda carrego. Escreve nelas com tua eternidade. Que minhas decisões venham do teu conselho. Que meus passos nasçam do teu compasso. Que minhas palavras sejam ressoar da tua voz. Espírito Santo, desce mais uma vez, como lembrança, como vento, como memória curada. Visita-me com cenas que antes doíam, mas que agora me ensinam. Faz-me lembrar do tempo em que eu achava que estava sozinho, só para me mostrar que tu estavas lá, silencioso, mas presente, brando, mas forte,
discreto, mas soberano. Tu me abraçaste com coisas que eu não compreendia, com esperas que me moldaram, com ausências que me empurraram para ti. E hoje te louvo por não ter gritado, porque se tivesses gritado, eu teria fugido. Mas como vieste em silêncio, fiquei, e fiquei porque teu silêncio tinha amor. Senhor, que minha vida seja reflexo dessa tua forma de agir, que eu abrace sem invadir, que eu toque sem ferir, que eu ame como quem respeita, que eu cure como quem foi curado, e que, acima de tudo, eu continue te reconhecendo, não só no estrondo dos céus, mas também na brisa das lembranças, porque tu desces em forma de memória e me refazes com teu eterno amor. Senhor, tu me mostraste que a lembrança, quando embalada pelo teu espírito, não é prisão, mas libertação. Ela me conduz para dentro de mim, mas não me deixa lá sozinho. Ela me leva ao ponto onde fui quebrado, apenas para me mostrar como me refizeste com teu amor. Hoje, cada pedaço meu que antes chorava em silêncio, agora te louva em gratidão, porque a lembrança que antes me feria, agora é portal de adoração, porque o dia que me partiu ao meio, se tornou ponte para teu abraço inteiro. Tu és o Deus que usa até o ontem. Tu és o Espírito que sopra até sobre a memória. Tu és aquele que, sem levantar a voz, faz calar todos os gritos dentro de mim. E por isso, Senhor, eu te adoro também nas lembranças. Adoro-te pelas vezes em que não entendi, mas continuei crendo. Pelas vezes em que chorei, mas fui sustentado. Pelas noites em que quis desistir, mas fui visitado. Sim, fui visitado pela tua presença, que não chegou com relâmpagos, mas com uma lembrança, não com fogo, mas com um sussurro, não com multidões, mas com teu Espírito. Espírito Santo, continua desvendando em mim os lugares onde me perdi. Vai até a infância onde chorei sozinho. Vai até o quarto onde escondi minha dor. Vai até a decisão errada que me afastou de mim. E sussurra ali, eu estive com você. Tua lembrança redime. Tua memória cura. Tua visita me transforma. Que eu jamais fuja do passado, se for para encontrá-lo nele. Que eu jamais tema o que vivi, se é isso que está te glorificando agora. E que eu nunca mais confunda teu silêncio com ausência. Porque hoje eu sei, tu estavas ali o tempo todo, e ainda estás, com teu abraço que me reconstrói por dentro, e com teu amor que sopra sobre mim, em forma de eterna lembrança. Senhor, agora que o teu Espírito passeia pelas páginas da minha história, cada capítulo ganha novo sentido. As dores se tornam testemunhos, as quedas viram lições de graça, as esperas se revelam como gestos de amor disfarçados. E o que antes parecia castigo, hoje entendo, era proteção. Tu me escondeste para me preservar. Tu me silenciaste para me moldar. Tu me atrasaste, não para me impedir, mas para que eu chegasse inteiro, curado, pronto. Espírito Santo, leva-me mais fundo ainda. Leva-me à lembrança que nunca ousei tocar. Leva-me ao dia que calei até de mim mesmo. E entra ali, com teu toque manso, com teu vento doce, com teu abraço invisível que me envolve mesmo sem palavras. Não quero mais fugir do que fui. Quero que o que fui se dobre diante de quem sou agora em ti. E que, em cada lembrança onde me perdi, tu venhas me encontrar. Tu és o Deus que vem nas entrelinhas. Tu és o Espírito que se esconde nos detalhes. Tu és aquele que desce em forma de memória, não para me paralisar, mas para me impulsionar à liberdade. E como não te amar por isso? Eu te amo, Espírito da verdade, porque me dás acesso ao meu coração sem que ele me destrua, porque iluminas os becos escuros da minha alma, sem que eu me perca neles, porque me fazes lembrar com propósito eterno. Hoje te digo, sim, Espírito, continua me lembrando, continua me tocando com histórias que só fazem sentido na tua luz, continua me mostrando o porquê da dor e o valor do consolo. Continua me ensinando que até a lágrima foi escrita, como oração que o céu entendeu. E, acima de tudo, continua me abraçando, como só tu sabes abraçar, com silêncio, com paz, com eternidade. Senhor, teu abraço não precisa de braços visíveis. Ele chega no meio da noite, quando ninguém vê, quando ninguém entende,
quando nem eu sei como clamar. E mesmo assim, tu vens. Tu vens como lembrança de algo que me disse um dia e que ficou escondido no coração. Tu vens como o sopro de um versículo esquecido, que agora faz todo sentido. Tu vens como aquele louvor que ouvi na infância e que hoje canta dentro de mim como promessa viva. Espírito Santo, eu te reconheço no inesperado. Eu te percebo na simplicidade. Eu te adoro nos detalhes que ninguém vê. Tu és aquele que transforma meu deserto em jardim, não com barulho, mas com fidelidade, não com pressa, mas com propósito, não com holofotes, mas com presença. E é por isso que hoje me curvo diante da tua ternura. Tua forma de agir me desarma. Tua maneira de consolar me reconstrói. Tua voz que sussurra me cala o coração. Senhor, se um dia eu esquecer de ti, faz com que uma lembrança tua me abrace de novo. Se um dia eu me perder no barulho da vida, envia tua brisa para me reencontrar. Se eu desanimar no meio do caminho, faz com que o teu Espírito me toque mais uma vez, mesmo que em silêncio, e me traga de volta, porque eu pertenço a ti, porque fui feito para ouvir tua voz mansa, porque minha alma floresce quando tua lembrança me visita. Não deixes que eu me acostume com ausências. Não deixes que eu me resigne à solidão. Lembra-me, Espírito, que onde a lembrança do teu amor, há aliança, e onde há aliança, há eternidade. Abraça-me, mais uma vez, como fizeste naquela madrugada em que eu não tinha forças, e só uma memória tua foi suficiente para me manter de pé. Tu não gritaste, mas a eternidade inteira ecoou no meu coração. Senhor, hoje compreendo que teus maiores milagres não foram feitos com trombetas nem com trovões, mas com gestos de amor que só o coração pode perceber, com respostas que vieram antes mesmo da pergunta ser feita, com consolos que chegaram antes da dor se transformar em clamor. Tu és o Deus que antecipa a cura. Tu és o Espírito que chega antes da ferida. Tu és a lembrança que acalma antes mesmo que o medo tenha nome. E é por isso que te adoro com tudo o que sou, porque teu agir não depende da minha força, mas da tua fidelidade. Porque mesmo quando eu estava em silêncio, tu já me escrevias por dentro com palavras de vida. Espírito Santo, continua sendo a brisa que me refaz, continua sendo o sopro que me direciona, continua sendo o toque que ninguém vê, mas que muda tudo. Toma o que sou, o que fui e o que ainda serei, e transforma tudo isso num altar, num lugar onde tu possas habitar, lembrar e abraçar. Que cada parte do meu ser seja memória viva da tua bondade. Que cada lágrima que já chorei carregue em si um testemunho do teu cuidado. Que cada silêncio vivido por mim agora seja preenchido com o som da tua presença. Eu não te vi com meus olhos, mas senti na lembrança de um dia em que quase desisti. Eu não te ouvi com meus ouvidos, mas percebi tua voz na brisa que me manteve firme. Eu não te toquei com as mãos, mas teu amor tocou meu espírito de uma forma que jamais esquecerei. Por isso, Senhor, se ainda houver dentro de mim algum canto escuro, visita-o. Se ainda houver alguma lembrança que me aprisiona, redime-a. Se ainda houver algum medo que me cala, silencia-o com tua paz e continua, por favor, a descer sobre mim, em forma de lembrança, em forma de sopro, em forma de abraço, pois já não preciso de sinais grandiosos, preciso apenas de ti. Como vieste, suave, presente e eterno. Senhor, mesmo quando tudo à minha volta gritava desistência, tu vieste com teu toque sereno e disseste, permanece. Mesmo quando meu coração afundava em incertezas, tua lembrança me resgatou, como uma âncora lançada do céu, presa não ao chão, mas ao teu coração eterno. E agora entendo que teu silêncio nunca foi ausência. Foi obra, foi cuidado, foi construção sagrada nos bastidores da minha alma. Tu não te atrasas, porque teu tempo é soberano. Tu não te omites, porque tua presença é constante. Tu apenas vem de modos que só os íntimos conseguem discernir. E eu quero estar entre esses, os que te reconhecem no vento, os que te percebem na memória, os que te adoram na espera. Espírito Santo, faz do meu interior tua morada, não uma morada apressada, mas profunda, não um lugar de visitação, mas de habitação.
Que eu aprenda a ouvir tua voz mesmo sem palavras. Que eu aprenda a caminhar na certeza de que já fui tocado. Que eu viva cada dia como quem carrega dentro de si um abraço eterno que desceu em forma de lembrança. E se porventura a dor voltar, faz-me lembrar que já fui alcançado. Se porventura a dúvida me cercar, traz à memória as promessas que tu mesmo escreveste em mim. Se eu tropeçar, que o som do teu silêncio me levante. Sim, porque teu silêncio não é mudez, é ensino. Tua brisa não é fraqueza, é direção. Tua lembrança não é saudade, é testemunho vivo de que tu nunca deixaste de agir. Por isso, Espírito Santo, continua soprando sobre mim, de forma doce, de forma firme, de forma eterna. Desce mais uma vez e abraça-me com as memórias que me reconectam ao céu, com os fragmentos do passado que agora fazem parte da minha adoração, com as palavras que eu não disse, mas que tu escutaste mesmo assim. Senhor, como é precioso saber que tu me entendes antes mesmo que eu me explique, que teu Espírito traduz meus gemidos, recolhe meus silêncios e transforma até a confusão da minha alma em louvor aceitável diante do teu trono. Tu não precisas que eu te impressione. Tu não esperas de mim performance ou perfeição. Tu desejas verdade. Tu desejas entrega. Tu desejas aquele gesto singelo de quem dobra os joelhos, não porque tem forças, mas porque sabe que em te encontrará abrigo. E hoje me prostro assim, sem máscaras, sem discursos, mas cheio de lembranças, lembranças tuas, de como me guardaste quando eu nem percebia, de como falaste comigo por meio de gestos simples, de como me curaste sem nem precisar tocar. Bastou tua presença ali, pairando sobre mim como brisa que conhece cada canto da alma. Espírito Santo, desce sobre cada lembrança que ainda chora dentro de mim. Desce sobre os traumas escondidos, sobre os medos silenciosos, sobre os sonhos esquecidos, e transforma tudo em altar, tudo em ponte, tudo em testemunho da tua fidelidade. Porque hoje eu sei, não importa quão longa tenha sido a espera, tu nunca deixaste de trabalhar. Não importa quantas lágrimas eu tenha derramado, tu recolheste cada uma. Não importa quão forte tenha sido a tempestade, tua brisa foi mais persistente. E é por isso que hoje te bendigo, não pelo que vejo, mas pelo que já senti, pelo que já vivi, pelo que já me lembraste tantas vezes. Tua lembrança em mim é prova viva de que o céu me conhece. Teu abraço em forma de memória é selo de que pertenço a ti. E mesmo que as circunstâncias gritem contrário, teu sussurro sempre vence, porque teu sussurro é eterno, porque tua paz é invencível. Senhor, hoje, quando a alma se aquieta e os olhos se fecham, eu te sinto, não com os sentidos do corpo, mas com a sensibilidade do Espírito, com a memória que o teu Espírito soprou em mim. Sinto-te como quem recorda de um amor que nunca partiu, como quem revive um momento de consolo eterno, como quem se lembra de algo que não foi contado com palavras, mas vivido com lágrimas, silêncio e fé. Tua presença é lembrança constante. Tua lembrança é presença contínua. E esse ciclo de amor que flui entre o que vivi e o que espero é a maior prova de que nunca estive só. Espírito Santo, obrigado por não desistir de mim nos meus momentos de esquecimento, por me buscar nas memórias que escondi até de mim mesmo, por abrir gavetas trancadas do meu coração e ali deixar teu perfume, tua voz, tua cura. Tu és o único que transforma a dor em testemunho, sem alterar a história, mas ressignificando cada linha com tua graça. Tu és o único que me abraça com lembranças e me liberta de prisões antigas. Tu és o único que desce não para causar impacto, mas para gerar transformação. E por isso te adoro, não pelo espetáculo, mas pela permanência, não pelas promessas gritadas, mas pelas respostas sussurradas. Sim, Senhor, continua a te revelar em forma de lembrança. Continua a tocar os lugares esquecidos de minha alma. Continua a visitar-me com essa tua maneira inconfundível de curar sem tocar, de falar sem palavras, de levantar sem empurrar. Tu és o consolo dos que não têm com quem falar. Tu és o abraço dos que já cansaram de pedir. Tu és a lembrança dos que achavam que haviam sido esquecidos. Hoje descanso nisso. Hoje confio nisso.
Hoje me entrego a esse teu amor que não exige nada, mas que transforma tudo. Senhor, agora eu compreendo porque teu Espírito não gritou. Porque o amor verdadeiro não precisa de barulho para ser sentido. Porque a eternidade não se anuncia com pressa, mas se revela em detalhes, em gestos, em memórias que nos quebrantam e nos levantam ao mesmo tempo. Tua brisa é resposta para a alma aflita. Teu silêncio é refúgio para os corações cansados. E tua lembrança, tua lembrança é uma carta do céu enviada direto ao meu espírito, escrita com a tua própria ternura. Obrigado, Senhor, por não desistir de mim quando eu quis desistir de tudo, por me tocar com recordações que reacendem a fé, por transformar o que era saudade em esperança, o que era dor em adoração, o que era medo em oração. Espírito Santo, ensina-me a ser também lembrança tua na vida de alguém, a levar esse mesmo toque suave que um dia me sustentou, a espalhar essa mesma paz que me curou sem alarde, a viver de tal maneira que minha vida se torne memória viva da tua presença. E quando a tempestade voltar, porque ela sempre volta, que eu não me esqueça de como tu me abraçaste, que eu não perca a lembrança do teu toque, que eu não feche as portas da alma ao teu sussurro. Permanece comigo, habita minha memória, transforma minha história em altar, porque o teu amor é eterno, teu agir é perfeito, tua maneira de consolar é única, e a tua presença é o que me sustenta até o fim. Tu não gritaste, mas naquela noite, naquela brisa, naquela lembrança, tu me abraçaste, e eu nunca mais fui o mesmo. Amém.